Por mais sofisticados que sejam os equipamentos de experimentação, por mais cuidadosa que seja a observação, toda elaboração de hipóteses, teorias e conclusões de cientistas estão sujeitas à influência de suas convicções. Isso ocorre já na base, na maneira como cada um seleciona e interpreta as informações. Este é um dos motivos pelos quais, com as mesmas evidências e os mesmos dados, evolucionistas e criacionistas podem chegar a resultados diferentes, ainda que ambos estejam trabalhando com toda seriedade e precisão. É ciência tão objetiva quanto aparenta? Poderia a pesquisa científica ser realmente imparcial? Cada um de nós tem sua própria visão de mundo. Através dela, agimos, tomamos decisões e interpretamos a realidade ao nosso redor. Sendo assim, até que ponto o que você acredita influencia na sua maneira inconsciente de ler a si mesmo e o próprio mundo ao redor? Uma grande mistificação que a gente ouve muito na imprensa, às vezes, é a seguinte, né? A ciência diz que... A ciência não diz nada, né? A ciência é um método, é uma ferramenta útil, boa, para você ler a realidade. Quem diz alguma coisa é o cientista. E o cientista, ele tem toda a sua subjetividade de ser humano. Quando observa algum objeto de estudo, ele não vai observar aquilo como uma máquina, né? Ele tem suas emoções, ele tem sua cosmovisão, seus conceitos e preconceitos, né? Filosóficos, políticos, ideológicos, religiosos até. Então, toda essa bagagem ideológica e subjetiva, ela vai também, de alguma forma, interferir na visão que essa pessoa tem da realidade. Toda a compreensão do mundo está afetada por lo que somos. O positivismo tentou, como método científico, alejarse de cualquier tipo de a priori, de premisa, y decir, lo que hacemos es objetivo, ¿no? Y durante mucho tiempo ese concepto se instaló, ¿no? La modernidad funciona con ese concepto, ¿no? Positivista. Han de llegar pensadores como King, Gadamer, autores muy preocupados con la ciencia para decir, ojo, cuidado, no somos tan objetivos como pensamos. Cada uno tenemos nuestras percepciones de la realidad y lo que tenemos que intentar es que esas percepciones no modifiquen demasiado nuestra observación. Cuando uno hace una investigación, todos tenemos premisas. El problema es estas presuposiciones cuánto alteran nuestro proceso de investigación. La visión de mundo del cientista es extremadamente importante. O que ele entende que ele vai encontrar, o que ele espera encontrar, normalmente governa o que ele finalmente encontra. O sesgo científico é uma ideia, um preconceito que o investigador pode ter e que pode orientar sua investigação hacia um lado diferente do que tem que chegar. Muitas vezes a ciência traz preconceitos sobre ideias especialmente del origen de la vida, del origen de los seres humanos y del origen en nuestro planeta. Esa idea nos puede llevar a interpretar la realidad de la ciencia, de los organismos y de los tejidos de una manera que nos haga eliminar otras posibilidades. La filosofía de la ciencia durante mucho tiempo acreditaba que el conocimiento científico era un conocimiento racional, lógico. Mas a partir do início do século XX, isso começou a mudar e começou a perceber que realmente, de fato, a subjetividade humana, ela tinha, sim, uma importância muito grande na elaboração das teorias. Então, a subjetividade, ela está presente o tempo todo. Existe um filósofo da ciência chamado Karl Popper, que dizia que não existem dados sem teoria. Então, muitas vezes, as pessoas acham que os dados naturais, brutos, empíricos, pura e simplesmente vão falar, como se a própria natureza estivesse falando para nós. Na realidade, não existe. Aquilo só vai ter sentido se aquilo realmente for colocado dentro de um contexto, dentro de uma teoria, dentro de uma subjetividade. Então, o pesquisador, por mais isento, por mais cientista que ele seja, ele vai ter, em algum momento, ele vai deixar extravasar também essa sua subjetividade. Porque a teoria, ela não é simplesmente a voz da natureza, ela não é simplesmente um reflexo daquilo que você está vendo. Ela tem também um conteúdo interpretativo.
Então, muitas vezes o pesquisador vai no campo, ele não consegue enxergar determinadas coisas porque a estrutura conceitual dele não permite que ele enxergue aquilo. Aí vem um outro, pode ter o mesmo treinamento que ele, mas ele já tem uma outra interpretação, ele já consegue enxergar de uma outra forma aquela mesma evidência. E isso requer que uno distinga entre informação, dados e interpretação. As observações estão ali, pero la interpretación puede venir desde dos perspectivas. La perspectiva que dice esto es una evidencia de diseño de un creador y la perspectiva de la cosmovisión neodarwiniana que dice esto es el resultado de un largo proceso. De modo que la cosmovisión nos ayuda a interpretar, a poner filtros, a entender de causa-efecto cómo puede haber ocurrido este fenómeno. Há um grande filósofo da ciência, historiador e filósofo da ciência chamado Thomas Kuhn, que ele escreveu um clássico dessa área chamado A Estrutura das Revoluções Científicas. E ele apresenta nesse livro de forma muito brilhante como acontece o processo de mudança de paradigma na ciência. Então ele mostra que a ciência, sendo feita por pessoas, ela é essencialmente ideológica e, consequentemente, dogmática. Não é verdade que a ciência é neutra, não é verdade que a ciência não tenha dogmas. Pelo contrário, ela é essencialmente dogmática, essencialmente não neutra, tendenciosa, porque ela é baseada em propostas e interesses e conclusões que estão ligadas às pessoas que fazem a ciência. E hoje nós temos, por exemplo, principalmente nos dias pós-modernos em que vivemos, você vai encontrar alguns referenciais teóricos como Thomas Kuhn, Feyerabend, Richard Hort, que são filósofos da ciência que mostram que realmente uma teoria científica ela não é melhor do que a outra. E ela não vai ser pior do que aquelas que irão substituí-las, porque a teoria científica ela é mais fruto de uma comunidade científica que, dominada por um paradigma, por um conjunto amplo de ideias, acaba elencando, escolhendo exatamente aquela como sendo a teoria mais importante para aquele momento. O termo que é usado pelos filósofos da ciência é estrutura conceitual ou também paradigma. A ciência se desenvolve adotando certos paradigmas e trabalhando em cima desses paradigmas até chegar à conclusão que esses paradigmas devem ser reformulados. Esse é o caminho normal da ciência. Isso me hace pensar que, em ocasiões, a ciência está deixando suas ferramentas básicas, que são ferramentas vinculadas a um processo constante de conhecimento, e convirtiéndose um pouco mais em religião, mais que em ciência. Todos os seres humanos temos fé em algo. Se entendemos isso como uma decisão consciente de confiar em algo que merece confiança, en base a las evidencias, a las experiencias de la vida. El evolucionista tiene fe también, porque no estuvo en los orígenes. Ningún ser humano estuvo allí. De modo que tiene fe en su interpretación. Every worldview begins with a couple of assumptions that we take by faith alone. And when we talk about the origin of life, none of us ever saw that happen. None of us saw different kinds of animals evolve into another kind. We just weren't there. We can't know for sure. And so our research and our thinking is always based on assumptions by faith, which we take by faith. Everybody has faith, not just the Christian. Por eso es importante saber, hay presuposiciones siempre. Hay que saber reflexionar sobre ellas y hay que saber dialogar, a pesar de las presuposiciones, ¿no? Aunque tengamos puntos de vista distintos. En este momento vivimos una realidad científica que obviamente está muy marcada con la premisa de la evolución, que no deja de ser una hipótesis, que no deja de ser falsable, lo que la convierte, como sucede con el creacionismo, en una hipótesis. Pero que no deja de ser también una presuposición. Y en ocasiones hay análisis que se parten de esa presuposición sin hacer un análisis previo. Es decir, cuidado, ¿hasta dónde esta presuposición me está afectando? Y eso se nota como ejercicio normal. Cuando uno empieza a ir hacia atrás en su argumento, llega un momento y dice, bueno, esto es así porque es así.
já está, aí tem um problema. Ciência constitui-se de conhecimentos objetivos e verificáveis sobre uma determinada matéria. Conhecimentos obtidos mediante observação e experimentação, a explicação de princípios e causas, e a formulação e verificação de hipóteses. E para tal, vale-se de uma metodologia adequada a cada objeto de estudo, para finalmente sistematizar os conhecimentos. Muitas coisas hoje ensinadas como ciência não são de fato verificáveis. E se não cumprem com os requisitos do método, por que então continuam sendo consideradas um fato científico? Por isso, acatar uma declaração tida como científica sem a devida análise e senso crítico pode representar até mesmo ingenuidade. A ciência poderia definir-se como uma atividade intelectual e prática de los seres humanos que intenta estudiar de manera sistemática los fenómenos que observa en el mundo natural mediante la observación y la experimentación. But studying the past, historical science, it's a little bit more difficult because you can't repeat the experiment. The closest you can come to that is to say, I'm going to do an experiment today, and you do the experiment and see the results, and then you look back in the geological record and say, well, I see these same results in the geological record, so probably there were similar conditions in the past as the ones that I've made. So much of the time you use analogs. You look at things today and then you say it's probably the same in the past. Olha, hoje nós estamos vivendo numa época em que os pesquisadores, principalmente nas ciências naturais, eles são dominados por um paradigma naturalista. Ou seja, é uma filosofia que procura explicar a natureza com base no conhecimento das leis naturais. Então, não existe espaço para o sobrenatural. Mas o fato do método naturalista ou da filosofia naturalista não permitir a intervenção sobrenatural, por exemplo, Deus agindo, milagres acontecendo, isso não significa que essas coisas não aconteçam. Então, a fé é exatamente esse salto que a gente dá para poder exatamente superar aquela limitação que nós temos. Porque o próprio método científico, ele se autolimita nesse aspecto. Ele não pode realmente querer se propor, o cientista ele não pode querer realmente falar além daquilo que os dados lhe mostram. Embora muitas vezes nós encontramos um cientista apaixonado, né, pelas suas ideias, né, que estão assim, tomados pelas suas ideias e esquece realmente de que os dados realmente eles não vão falar realmente tudo aquilo que nós esperamos, porque o próprio método científico ele tem as suas limitações. And so they've developed a philosophy, a worldview of looking at science, nature, that we call naturalism. And what that means is a person, a believer in naturalism, will never allow ideas of God or the supernatural to influence how they understand nature. Well, in some ways, that's okay. If you're studying chemistry or physiology in the laboratory, you're studying things that you can see happening right now. God does operate those daily processes by the laws of physics and chemistry. But when we start talking about origins, about history, then if you take naturalism as your guide, you cannot ever consider the possibility that God created and that he initiated a global flood or any of these things. You just, science, naturalistic science won't let you to consider those things. And so you end up interpreting it in different ways. And those interpretations are based on an assumption, not primarily on evidence necessarily. I can give you one, probably the best example of that is, if you read scientific writings about how life began, where did the first living things come from? You learn that it had to be done by just random events where molecules bump into each other and they finally fit together and they gradually, by those random processes, build up more and more complex molecules up to life. Okay, this is the standard belief in science. But
that's based on an assumption, based on the assumption of naturalism. When you look at the evidence, you ask how much evidence there is for that belief in the origin of life by chance processes. The amount of evidence is zero. There is no evidence to support that. In fact, the more biochemistry learns, the more impossible it is for life to begin that way. And so why is it that science is so sure that that's true? It's because of the assumption of naturalism. It doesn't allow them to evaluate and consider other options. Todo conocimiento científico debe ser realizado a través de un método. Necesita un método científico. Las experiencias científicas deben ser repetitivas. Toda experiencia científica debe estar sujeta a una medición, debe ser mensurable. Y también esas experiencias deben prever resultados. Y finalmente, la ciencia con todos esos elementos debe estar dispuesta a elaborar leyes. Entonces, por definición, el origen del universo no es objeto de estudio de la ciencia. ¿Por qué? El origen del universo es un hecho único, no es repetitivo. No se puede medir el origen del universo. No se puede prever resultados, ya que es hecho único. Y también no existe, no se puede elaborar leyes sobre el origen del universo. El origen del universo está en otra área del conocimiento. Algunos de los grandes pensadores, a partir del siglo XX en adelante, se empezaron a cuestionar hasta dónde el positivismo era totalmente correcto, ¿no? Hasta dónde existían otras posibilidades de comprensión, de interpretación, de acuerdo, del mundo, ¿no? No había una descripción científica del mundo, por ejemplo, de lo espiritual. Y no estoy hablando de una cuestión religiosa, estoy hablando de una cuestión científica. Y va a haber gente bien pensante, como Heidegger o como Gadamer, que van a hacer interpretaciones distintas. E essa percepção, esse naturalismo filosófico que dominou a ciência, que domina até hoje, tem causado um prejuízo grande à ciência, porque a gente já parte do pressuposto que foi matéria, energia e espaço, que só existem processos naturais, e com esse pressuposto a gente tem filtrado as nossas conclusões. Muita gente não se conforma com esse tipo de explicação. Sabemos que somos algo más que carne y huesos, que hay otra dimensión, hay otra manera de pensar. ¿Es esa la única realidad o es que existe una realidad trascendente, sobrenatural? In science we like to just talk about simple facts, cause and effect. And because those aspects they work. Science is very successful. They work and so on. Science has decided we're not going to allow other ideas in the picture. And this tends to exclude God from the picture. If you're a scientist, you're not supposed to bring religion into your science. Well, this is a terrible attitude. What if religion is important? What if religion is true? What if God exists? Materialistic science does not explain many aspects of reality. I'm talking about our consciousness. I'm talking about our reason. Why can we ask questions? Why do we like music? Why do we enjoy art, beautiful flowers? And I think it includes such things as personality, moral choice and intelligence, and creativity, and a love of beauty, those kinds of things. I think we can attribute to God. Certainly, evolution doesn't give us any reason to enjoy the beauty. La ciencia tiene que adecuarse
a la realidad y comparar y contrastar. Eso nos va a permitir tener una apertura en la que podamos considerar otras teorías que también nos pueden ayudar a explicar ciertas características que no todas nos explican y no quedarnos con algunos conceptos con desconocimiento, con ignorancia, que podríamos estar aprendiendo cada vez mejor. O sea, forma parte de una de las bases del método científico reconocer que los datos son temporales. Lo que me resulta muy curioso es que puedan reconocer que sus datos son temporales y que un artículo que se escribió hace 3 años no tenga ningún valor con un artículo de una última investigación que se ha publicado hace 3 meses y no tenga ningún tipo de problema en cambiar o en modificar sus datos y que, sin embargo, esto no se pueda producir en elementos que son más trascendentes. You begin in the case of a historical question. Probably the best way to go about it is to start thinking of what are the possibilities? How could this have happened? Let me make a list of possibilities. We call it the multiple hypothesis method. And you list all the ideas you can think of, and then you say, okay, now how can I test these ideas? Let's start with this one. You probably can't prove that it's right, but you can prove it's wrong. And so you say, well, let's take this one. You prove it, okay, that didn't work. Okay, good, I can check that one off. Now my list is shorter. So you go to the next one. Can I prove that one wrong? Well, if it was true, I should see this and this. Well, I don't see this and this. I see something else that's not compatible with this. Probably that one's wrong. You throw it off. You go down through the list. Now, if you are a materialist, your list will only consist only of hypotheses that involve only molecules and energy, only materialistic processes, naturalistic processes. Now, if you're a theist, your list will also include those, but you can add to it, you might have the possibility that there has been some kind of personal influence on it. Maybe God, for example, might have caused a certain event that wouldn't have happened without an intelligent agent. And so I'll add to that to my list. Maybe there's something else going on here. Now, if the answer is purely materialistic, both people ought to come to the same conclusion. But if you run through the materialist explanations and none of them seem to work very well, that may just be an unsolved problem. The theist, however, may be able to come up with an explanation that works. But because it has a theistic component, the materialist will say, no, you can't, that's not science, you can't do it. That doesn't mean it's not true. Just because it's not science doesn't mean it's not true. It may still be true. If you really want more knowledge, if you really want science to develop as much as it can, you should encourage creationists to get into the scientific business and do research, because it's likely that they can contribute something that wouldn't be known otherwise. E como podemos alcançar discernimento correto sobre a realidade? Uma excelente representação disso encontra-se em dos textos mais clássicos da história da filosofia, O Mito da Caverna de Platão. Imagine homens que vivem desde o nascimento como prisioneiros em uma morada subterrânea. A única realidade que eles conhecem são sombras no fundo da caverna, iluminado por uma fogueira e com projeções de pessoas e objetos que eles estão impossibilitados de enxergar. Assim, estes homens passaram anos e anos nomeando as formas de sombras e explicando em diferentes fenômenos a frequência com que elas aparecem. Agora, imagine que deles é libertado e conduzido para fora. Somente então ele perceberia que passou a vida inteira julgando apenas sombras da verdadeira realidade. Quem, afinal, nesta alegoria, teve a visão mais abrangente dos fatos? Ler por completo O Mito da Caverna de Platão
É uma experiência que nos convida a todos para refletir. Seriam os nossos juízos realmente corretos? E se todos nós crescemos como prisioneiros? Cada um de nós vê apenas uma parte da realidade. Está aí a importância para todo ser humano, cientista ou não, ter humildade e mente aberta para considerar outras ideias propostas e hipóteses alternativas. E assim, crescer em entendimento. A ausência de evidência não constitui uma boa evidência. Portanto, nenhuma variável deve ser completamente descartada durante a avaliação de hipóteses. Nem o evolucionismo, nem o criacionismo podem ser cientificamente comprovados, uma vez que o evento que deu a origem à vida não pode ser repetido em laboratório. O fato é que ainda a ciência não consegue provar a existência de um design inteligente no universo, assim como não consegue provar sua não existência. Como disse o escritor Clive Staple Lewis, professor das universidades de Oxford e Cambridge, cujo legado é reconhecido internacionalmente, o que aprendemos da experiência depende da espécie de filosofia que trazemos para a experiência. Que tal, ao invés de considerar apenas a questão por si só excludente de como o universo surgiu por acaso, perguntar como e por que a vida surgiu?